Olá, Darrington! Como eu tô feliz de ver vocês! Acho que nunca vão adivinhar o que eu vi aqui nessa floresta. O quê? O que você viu? Carros ursos! Carros ursos? O que você fez? Bom, eu saí correndo o mais rápido que eu pude. Mas onde quer que eu fosse, esses ursos estavam sempre atrás de mim. Uau! Então, como você escapou? Ai, eu não escapei. Eles ainda estão atrás de mim. Uh-oh. Vocês estão vendo carros que parecem com ursos? É, são eles! Ai, que medo! Vamos sair daqui! Pessoal, por aqui! Acho que os despistamos. Por enquanto, pelo menos. Por aqui, pessoal! Ah, não! Um rio! Ah, poxa, poxa! Precisamos atravessar! Mas não temos muito tempo antes que os ursos nos encontrem! Já sei! Nós podemos flutuar pelo rio! Rápido! Todos procurando algo em que possamos flutuar! Achei um pedaço de madeira, grande e plano. Ai, eu achei uma pedra! E eu achei esse pedaço de madeira curvado. Lembrem-se, precisamos de algo que nos faça flutuar pelo rio. Qual vocês acham que vai flutuar? Ah, é? Bom, vamos testar as nossas ideias e ver qual flutua. Olhem! O que aconteceu com a pedra? Ela foi direto pro fundo. Acho que não podemos usá-la para flutuar pelo rio. Haha! Mas as duas peças de madeira estão flutuando. Podemos atravessar nelas. Darrington! Tadã! Essa não. O Darrington deixou a madeira pesada demais. Agora a água tá invadindo pelas bordas. Hã? O que está acontecendo aqui? Darrington! Você tá afundando! Pule! Olhem a madeira que o Darrington está agora. Ela está afundando ou flutuando? Isso! Ela está flutuando! Mesmo com o Darrington dentro, a madeira curvada tem as bordas elevadas que mantém a água fora. Lá vem os ursos! Rápido, todos pra dentro! Tchauzinho, ursos! Flutuar! Partilha! A emoção! O nosso barquinho é genial! Não tem buraquinhos, está tão legal! Vamos, vamos, vamos! Juntos flutuar! Na água nós vamos brincar! Vamos, vamos, uou, vamos! Juntos flutuar! Na água nós vamos brincar! Mesmo quando a correnteza vem, Esmagador, olha só para aquelas nuvens. São de formas tão interessantes. Olha aquela ali. Ela se parece um pouco com um bigode. O quê? E aquela ali se parece com um óculos gigante. Hã? E aquela ali se parece com uma galinha! Uma galinha? Eu não quero mais ficar nas nuvens, eu quero descer! Tudo bem, Esmagador. O Blaze e o AJ vão resgatar a gente. Você acha mesmo? Com certeza! E se tivermos sorte, pode ser que eles nos salvem antes mesmo de batermos na... Naquilo!
Essa não é um grande fedorento depósito de lixo. Olha, Blaze, o Esmagador e o Pickles estão com um problemão. Precisamos de uma maneira de pular até lá para pegá-los antes que eles batam naquele lixo fedorento. Ei, já sei. Podemos usar um pula-pula. Um pula-pula tem uma mola gigante dentro dele. E quando você empurra essa mola, ela te empurra de volta e te arremessa super alto. É isso aí! Eu sou o Pula-Pula Monster Machine! Uau! Ei, Bibocas! Melhor nos apressarmos. Eles estão chegando perto do depósito de lixo. Rápido, pode subir! Oh, Esmagador, é o Blaze Pula-Pula. Uau, esse cara sabe mesmo como pular. Rápido, estamos quase no depósito de lixo. Para alcançarmos aquele foguete, precisamos pular mais 10 vezes. Contem 10 pulos conosco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É o Blaze! Subam aqui! É isso aí! Belos pulos, Blaze! Eles conseguiram, Esmagador! O Blaze e o AJ nos salvaram! É, nos salvaram. Ótimo. Será que a gente pode descer agora? Pelos meus para-choques! É a Grande Esfinge! Isso mesmo! E podem me dizer quem são vocês correndo pelo deserto? Somos competidores Monster Machines! É! Estamos em uma corrida para o topo do mundo! Entendi! Bom, então eu devo avisá-los. Vocês precisam ser super cuidadosos ao atravessar este deserto. Por que isso, Esfinge? Porque este deserto está repleto de armadilhas de areia! Grande Esfinge, você tem alguma coisa que nos ajude a passar pelas armadilhas? Na verdade, eu tenho uma coisa sim! Uau! Olhem só! Com essas peças, podem fazer uma coisa que ajude a passar pelas armadilhas de areia. Uma alça, uma estrutura de metal e um pedaço de tecido. Se colocarmos tudo junto, o que vocês acham que podemos fazer? Bem, vamos descobrir. Poderíamos unir a estrutura à alça. E depois colocar o tecido por cima. Pronto! O que nós fizemos? Um guarda-chuva, isso! Um guarda-chuva pode nos proteger das bolas de areia. Vamos! Vamos testar! Muito bem! O guarda-chuva bloqueou a areia. Pegue, Darrington! É a sua vez! Muito bem! Passamos pelas armadilhas de areia. Vamos lá! Vamos continuar! Nada para a gente agora! Dá isso para a gente! Uau! Uma pirâmide gigante! Essa é a maior armadilha de areia de todas! Gente! Como é que vamos passar por cima disso? Eu aposto que a Grande Esfinge pode ajudar. Eu disse... Eu aposto que a Grande Esfinge pode ajudar. Grande Esfinge? Não se preocupem, Monster Machines. Posso ajudar a voar por cima da pirâmide com isso.
cesta, uma bolsa de tecido e uma chama que produz ar quente. O que acham que podemos construir com isso? Muito bem, vamos ver. Eu posso colocar a chama aqui. Então, eu posso juntar este tecido à cesta. Vejam! O ar quente da tocha está inflando o tecido e fazendo com que ele flutue. Uau! O que nós fizemos? Um balão de ar quente, isso! Rápido, pessoal, subam! Ar quente subir! Fazer balão subir! Tchau, grande esfinge! Obrigado pela ajuda! Tchau! É mais! Sigam em frente, Monster Machines! Ainda podem ganhar essa corrida! Oh-oh! A chama está começando a apagar! Bom, se o ar quente nos fez subir, então provavelmente sem ar quente estamos prestes a... cair! Pessoal, podem me seguir! Isso foi incrível! Cuidado aí, Tocha! Ela está acordando! Oh, quem está acordando? Cuidado, pessoal! Parafusetas! A cobra nos prendeu! Mas se não sairmos daqui, não vamos chegar até a Roda dos Desejos! E não vamos fazer o nosso desejo! Ah, não! Nem pensar! Eu vou sair dirigindo daqui agora mesmo! Bem, pelo menos você tentou! Agora nós nunca mais vamos chegar até a Roda dos Desejos! Pessoal, espere um pouco. Eu já sei um jeito de nos tirar daqui. Como, Blaze? Só precisamos da força centrípeta. Oh, isso parece empolgante. A cobra se enrolou em volta de nós em um círculo. Então, só o que precisamos fazer é correr em torno do círculo. E se formos rápido o suficiente, a força centrípeta será forte o bastante para chegarmos até o topo. É! Vamos nessa! Tá, tudo bem, mas quem consegue correr rápido assim? Nós conseguimos, com a super velocidade! Para nos dar a super velocidade, digam... Vai, Blaze! Vai, Blaze! Ai, eu fiquei tontinho. Pessoal, olha! É a Roda dos Desejos! Uou! Isso significa que finalmente vamos fazer o nosso desejo! Eu já sei! Vamos desejar o que eu quero! O maior troféu do mundo! Ou podemos desejar o que eu quero! Picles! E o que vocês acham de um sundae gigante? Ou muitos fogos de artifício. Uau, são ótimos desejos. Mas lembrem-se, a Roda dos Desejos só pode realizar um desejo. Mas, então quem vai fazer o desejo? Eu acho que deveria ser o Blaze. Eu? É. Nenhum de nós chegaria até aqui se não fosse por você, Blaze. Você nos ajudou a passar pelos crocodilos e pela pata do elefante. E não se esqueçam da cobra gigante. Oh, eu acho que ele nos tirou mesmo daquelas enrascadas. Vá em frente, Blaze. Faça o desejo. Está bem.
Esperem um pouco. Eu já sei o que deveria desejar. Olha, ele desejou um troféu! Com sorvete! E picles em cima! E fogos de artifício! Isso! Meu desejo foi para que os desejos de todos se realizassem. Bem, pessoal, vamos comer! Puxa, que legal! Esse é um desejo delicioso! Esmagador, você precisa experimentar esses picles! Ele é tão brilhante! E aí? Bonitão! É? Em suas marcas, preparar, valendo! Vamos todos juntos, o show vai começar. Na corrida de 100 milhas vamos arrasar. Motor aquecido, eu não serei vencido. Sei que vencerei. Quem vai me alcançar? Sei que vencerei. Sei que eu sou o melhor. Não vou parar de acelerar e primeiro irei chegar. Sei que vencerei. Sei que vencerei. Sei que vencerei. Sei que vencerei. Essa não? É o Blaze e os outros competidores. Preciso fazer alguma coisa ou eles vão me alcançar. Bem, faça o que fizer, não aperte o botão vermelho. Ele faz a pista desmoronar e quebrar. Desmoronar e quebrar? Isso é perfeito! Cuidado! Essa não! Olha só, a pista caiu! Legal! Parece que isso me caiu muito bem dessa vez! Nós temos que encontrar um jeito de passar ou nunca vamos completar as 100 milhas. Ei, olhem lá embaixo! Os pedaços da pista estão flutuando naquele pântano. Eu aposto que se encontrarmos os corretos, podemos usá-los para consertar a pista. Para consertar essa primeira parte, precisamos de uma peça que tem um lado pontiagudo e o outro lado arredondado. Qual das peças tem um lado pontiagudo e o outro lado arredondado? Aquela peça, isso! Mas como é que nós vamos tirá-la do pântano? Nós podemos ajudar! Eu sou o Ups! E a Gabi! Achamos que iam precisar de uma mãozinha. Uma peça da pista chegando. Subindo. Vamos lá, pessoal. Vamos consertar a próxima parte da pista. Parece que nós precisamos de uma peça que tenha um lado arredondado e duas pontas do outro lado. Qual das peças tem um lado arredondado e duas pontas do outro lado? Aquela! Isso! Está preso! Ei, competidores, vejam! Aquela placa diz que nós já andamos 99 milhas! Uhul! Isso significa que só falta uma milha para a linha de chegada. Essa não! O esmagador está muito à frente. E se usarmos a super velocidade? Uau! Uau! Para nos dar a super velocidade, digam... Vai, Blaze! Vai, Blaze! Eu sou a Becky Bunny.
corrida de 100 milhas! A grande pergunta aqui na cabeça de todos é... quem vai cruzar a linha de chegada primeiro? Ah, vejam! Lá vem o carro de corrida esmagador! Eu vou conseguir! Eu vou ganhar! Mas espere! Parece que mais competidores estão vindo atrás! E eles estão vindo bem rápido! Rápido, pessoal! Lá está a linha de chegada! Eu estou quase lá! Eu estou quase lá! Eu quero muito barulho para os campeões da corrida de 100 milhas! Fender! Dash! Rally! E em primeiro lugar... Blaze! Energia, eletricidade, carregar. Elétrons são partículas de energia, se movem em toda a direção. Em fios, circuitos, a corrente passa, faz funcionar os aparelhos. Nossa energia vai aumentar. Eletricidade, move energia, eletricidade. Yeah, yeah. A energia vai e vem, hey, hey, gerando força para além. Eletricidade, move energia, eletricidade. Carregar! What? Eles estão ali! Grave! AJ, nós estamos indo! Oh, oh! É um congestionamento! Não podemos deixar isso nos impedir. Precisamos achar um jeito de passar por este trânsito. Blaze! Watts! Vejam! Tem um túnel! Nós podemos usá-lo para passar por baixo desse trânsito. Vamos, Blaze! Por aqui! Uau! É tão escuro aqui embaixo, não enxergo nada! Eu posso ajudar com isso. Eletro! Motor! Calotas! Estamos em uma estação de metrô! Uau! Veja só esses trilhos! Esses trilhos especiais dão aos trens do metrô a força para se moverem. Trilhos de metrô têm eletricidade fluindo dentro deles. E quando o trem toca nos trilhos, a eletricidade passa para o motor e faz com que o trem ande. Bom, a gente tem a eletricidade. Agora nós só precisamos de um trem. É isso aí! Eu sou um trem de metrô Monster Machine! Isso é incrível! A gente vai alcançar o AJ e a Gabi rapidinho! Oh, oh! Mas olha ali! Hã? Tem alguma coisa nos trilhos que está bloqueando o nosso caminho! Rápido, Blaze! Tem que passar para um dos outros trilhos! Ajudem a escolher um trilho que não tenha nada no caminho! Qual trilho é seguro para a gente continuar? O trilho amarelo, o trilho azul ou o trilho vermelho? O trilho vermelho! Isso! Não tem nada nele! Segura firme, Watts! Bandeiro! E agora, para qual trilho devemos ir? Para o trilho amarelo! Manda ver, Blaze! Bandeiro! Isso! Conseguimos! Senhoras e senhores! Chegou a hora de começar a grande corrida! É isso aí! É isso aí! Competidores, vocês estão prontos? Eu estou pronto e eu sou o único aqui! Em suas marcas, preparar! Hã? Esperem um segundo! Não espere! Será que é? Ah, eu espero que não! É um Blaze e um AJ! Gabi, eles voltaram! Competidores em suas marcas! Preparar! Já!
eles estão atrás de mim. Eu tenho que fazer alguma coisa para pará-los. Eu tenho que trapacear. É isso! Olha! O esmagador bloqueou a pista! Bom, isso não vai nos parar! AJ! Gabi! Foi uma corrida eletrizante! Uma vitória chocante! Eles realmente deixaram a plateia alucinada! Sou Robô Blazing! Vamos lá, AJ! Hora de salvar a cidade do eixo dos robôs destruidores. Então vamos nessa! Poder! Robô! Poder Robô! Projetos de alto nível. A tecnologia é demais. Processamento incrível. Temos circuitos sensacionais. Já chegou a hora. Chegou! Sem mais demora, que é bom trabalhar. Poder Robô! Poder Robô! Porque nós temos Poder Robô! Porque nós temos Poder Robô! É! Poder Robô! Calotas, lá está ele, o robô atirador. Uau, o canhão dele é muito poderoso. Vamos precisar de um plano para parar esse cara. Eu tenho um plano. Gabi! Estamos muito felizes em te ver. Tudo bem, Gabi. Qual é o seu plano para parar o robô atirador? Olhem só. Esse robô dispara poderosos raios de uma abertura na barriga. Mas, se pudermos bloquear a abertura, ele não vai poder mais disparar. Ei! Aposto que aquele pneu poderia bloquear o canhão. Obrigado, amiguinho. Hora de parar esse robô atirador de uma vez por todas. Poder Robô! O raio do robô está empurrando com uma força de 9. E a minha força é de 5. Qual é a maior? 5 ou 9? 9! Isso! O raio do robô tem mais força! Para ter mais força, nós temos que correr mais rápido. Tudo bem. Lá vou eu. Olha, minha força subiu para 7. E o raio tem a força de 9. Qual é maior? 7 ou 9? 9! Isso significa que o raio do robô ainda tem mais força. Temos que ganhar daquele robô. Eu queria que tivesse um jeito da gente ir ainda mais rápido. Ei, eu tive uma ideia. Vamos tentar dar ao nosso robô super velocidade. Para me dar super velocidade, robô, digam... Vai, Blaze! Vai, Blaze! Olha, a minha força subiu para 10. E o raio do robô é de 9. Qual é maior, 10 ou 9? Quer dizer que eu tenho mais força! Yeah!
Isso aí! Conseguimos! É demais, é isso aí! É isso aí, Robô Blaze! Você é um herói! Blaze! Você conseguiu parar 3 robôs gigantes e salvou a cidade! Tem alguma coisa a dizer? Eu acho que quero dizer que... sempre que houver um problema, eu sempre estarei aqui para ajudar! Sou... o Robô Blaze! Nós vamos gastar os pneus, a hora é agora! Nós vamos gastar os pneus, a hora é agora! Acelerar, ultrapassar! Gastar os pneus, a hora é agora. Nós vamos ganhar! Uhul! Oh, o Blaze não pode ficar na minha frente. Eu preciso atrasar ele, mas como? Ele nunca vai conseguir terminar a corrida se eu acordar os caranguejos. Oh, caranguejos! Acordar! Parece que o Blaze vai tomar um verdadeiro beliscão! Cuidado, Blaze! Caranguejos! Vamos sair daqui! Os caranguejos acordaram de mau humor. Como será que vamos passar por eles? Ei, eu tenho uma ideia. Vamos fazer um lanche pra eles. É! Eles não podem beliscar a gente com a boca cheia. Aqui. Podemos fazer pipoca pra eles nessa máquina de pipoca. Vamos só ligar ela. Não aconteceu nada. Ah, já vi o problema. Só temos que consertar aquele circuito pra ela funcionar de novo. É! Um circuito é o que transporta eletricidade para dentro da máquina para ela funcionar. Um circuito começa com uma fonte de energia, como uma bateria. A eletricidade da bateria passa por um condutor, que passa para a máquina. Depois, por outro condutor, de volta para a bateria. Agora a eletricidade passa a se mover em círculos e dar força para a máquina. É um circuito! Aham! Já vi o que tem de errado com o circuito da máquina de pipoca. Está faltando uma parte do condutor. Então, para consertar, vamos encontrar uma peça que seja longa e reta. Ali! Eu vi umas peças que podemos usar. Qual dessas peças é longa e reta? Essa aqui! É! Está funcionando! Consertamos o circuito! Agora a eletricidade está se movendo e está energizando a máquina. Esses caranguejos gostam de pipoca. Lá está a linha de chegada. Eu vou vencer a corrida noturna. Ah, não, não, não. Eu não posso deixar o Blaze e os outros competidores me alcançarem. Eu preciso de uma última trapaça. Alguma coisa como... esse interruptor que sobe a ponte levadiça! Cuidado! A ponte está subindo! Pelo visto, agora sou eu que vou vencer a corrida noturna! Oh, não! O único jeito de cruzar a linha de chegada é pulando a ponte! Ai, mas é muito longe! Ei, nós conseguimos, Monster Machines! Só precisamos ir super rápido e pular com a super velocidade! Aí! Para dar super velocidade para mim e meus amigos, digam... vai, Blaze! Vai, Blaze!
vencer, eu vou vencer. Conseguimos! Nós vencemos! E que bela chegada! E agora, para os vencedores do prêmio da Corrida Noturna, o troféu Brilha no Escuro! O vento está ficando muito forte! Nossa! A pipa do macaco está sendo levada! Pobre macaquinho! Não se preocupe, amigo! Eu vou pegar sua pipa pra você! Blaze, você recuperou a pipa do macaquinho. Fico feliz em ajudar, amiguinho. Agora só tenho que... Oh, espera um pouco. Calotas, o chão está se partindo. Parece que eu caí em algum tipo de lama pegajosa. Ai, muito pegajosa. Parafusos, eu não consigo sair! Oh-oh, o Blaze precisa da minha ajuda e eu tenho que salvá-lo! Macaquinho, você quer ajudar também? Que ótimo! Nós podemos resgatá-los juntos! Calma aí, Blaze! Macaco e eu estamos indo! Obrigado, amigos, e boa sorte! Por aqui, macaco! Amigos ao resgate! Um pântano borbulhante. Como nós vamos cruzar isso aqui, macaquinho? Nossa! Eu acho que o macaco está dizendo que ele pode nos balançar sobre o pântano com a cauda especial dele. É uma característica adaptativa. Todos os animais possuem características adaptativas, partes especiais e habilidades que os ajudam a sobreviver nos lugares em que vivem. Alguns macacos vivem no alto das árvores. E com o tempo, suas caudas mudaram e ficaram muito boas para agarrar as coisas. Isso ajuda a pegar a comida e a balançar pelos galhos. Tudo bem, macaquinho. Vamos usar essa cauda e balançar. Vamos contar os galhos nessas últimas árvores. Conta comigo. 1, 2, 3, 4, 5. Agora vamos contar pro macaquinho. Diga. 5 balanços, macaco. 5 balanços, macaco. Dois. Três. Quatro. Cinco. Conseguimos! Graças a você, macaco, e a sua incrível cauda. Agora vamos. Vamos seguir em frente e salvar o nosso amigo Blaze. Amigos ao resgate! Blaze, aqui em cima! Hey, Jay! Você conseguiu! Isso mesmo! E eu trouxe alguns amigos pra te ajudar a sair daí. Nossa! Oi, animais! Tá bom, amigos. Vamos trabalhar. Vagalume, você pode usar sua luz para encontrar o cipó longo? Perfeito. Agora, elefante, eu preciso que você segure esse cipó com a sua tromba forte para que nós possamos descer. Legal! Tá bom, macaco. Use sua cauda pra gente chegar até o Blaze. Uhul! Muito bem, AJ! É bom ter você de volta no banco do motorista. Obrigado, Blaze. Agora a gente vai tirar você daqui. Ai, não vai ser nada fácil. Essa lama é super pegajosa. Você consegue, Blaze. Eu só preciso te dar uma força extra. A força da... super velocidade!
pronto quando você estiver, AJ. Para dar ao Blaze a super velocidade, diga: vai, Blaze! Vai, Blaze! Conseguimos! Liguem seus motores! Em suas marcas, preparar, vão! Eu não entendo. Eu tenho trapaceado por toda a Terra, mas nada para aquele cara. Bom, veja pelo lado positivo, Esmagador. Pelo menos não precisamos nos preocupar com esses vulcões. Vulcões? É, algumas dessas montanhas estão cheias de lava quente. Para nossa sorte, não estão em erupção. Ainda não estão. Mas vamos ver o que acontece depois que eu usar meu raio lava-rama. Ah, não! O raio do Esmagador está fazendo aqueles vulcões expelirem lava quente. Isso é um grande problema. Para nossa sorte, sabemos inventar máquinas para resolver qualquer problema. Isso mesmo! Usaremos a engenharia mecânica. Vamos projetar uma máquina que tenha o poder de voar como um jato. Mas também precisamos de energia para resfriar a lava desses vulcões em erupção. Então, vamos colocar na nossa máquina jatos d'água! Errê! Acabamos de projetar o primeiro jato com o jato d'água Monster Machine do mundo! Jato d'água! Nosso projeto deu certo! A água esfriou a lava e parou a erupção do vulcão. Nos ajude a procurar mais vulcões para que eu possa acertá-los com água. Quando você vira lava, diga lava. Lava! Estamos conseguindo. Agora vamos em frente. Se você vir mais lava, diga lava. Conseguimos, Blaze! Passamos por todos os vulcões em erupção! Agora vamos, AJ! Vamos terminar essa corrida! Blaze e AJ, ao redor da Terra! Ah, não! Aí vem o Blaze! Uhul! Ele virou um tipo de jato d'água! É! Mas você se perguntar se ele está usando engenharia mecânica... Vai pra lá, Pickles! Eu preciso fazer uma última trapaça! Essa foi por pouco! Ah, não! Mas olha! O Esmagador está quase na linha de chegada! Ele pode estar perto, mas essa corrida ainda não acabou! Ativando a super velocidade! Para me dar uma super velocidade, diga... Vai, Blaze! Vai, Blaze! E o vencedor da corrida ao redor da Terra é... Diga, Esmagador! Diga, Esmagador! Nós conseguimos, Blaze! Eu não acredito! Corremos ao redor da Terra e ganhamos o maior troféu do mundo! Isso mesmo! Porque quando somos uma equipe, não há nada que não possamos fazer. Blaze e AJ, ao redor da Terra! E nada vai poder nos parar.
hora de virar a carreta Blaze! Para ser uma carreta, preciso de uma carroceria para guardar todo o material. Para fazer a carroceria, diga carroceria! Carroceria! Agora vamos adicionar os pneus duplos. Eles são pneus extras que me permitem puxar uma carroceria pesada com muita massa. Para fazer os pneus duplos, diga pneus duplos! Pneus duplos! Por último, preciso de um motor diesel para dar à nossa carreta potência suficiente para levar tudo. Para fazer o motor a diesel, diga motor a diesel! Motor a diesel! Oh, yeah! Eu sou uma carreta Monster Machine! Legal! Carregando remédios. Carregando tijolos. Carregando tanque de água. Carregado e pronto pra ir. Carreta vai! AJ, está ouvindo? Alto e claro, bombeiros. Vamos precisar da água em breve, AJ. É, o fogo está chegando perto daquela árvore. Certo, bombeiros. Estaremos aí com a água o mais rápido possível. Obrigada, AJ. Câmbio e desliga. Cuidado! Calotas, as pedras estão bloqueando o caminho. E como nós vamos levar a água para os bombeiros? Parece que o único jeito de nós passarmos é quebrando isso, só que com muita força! É! E eu sei como podemos conseguir mais força. Só precisamos ficar mais pesados para termos muito mais massa. Uma massa de 100 toneladas! Vamos ver quanta massa eu tenho agora. Esse aí é o número 100? Não! É o 50! Eu preciso de mais massa! Ei, eu tive uma ideia! Escutem, escutem! A carreta Blaze precisa de ajuda! Estão ouvindo? Entendido, AJ! É a doutora Rash! Soube que precisava de ajuda, Blaze, então vim o mais rápido que pude! Obrigado, doutora! Suba a bordo! Vamos ver se a massa do Blaze é de 100 toneladas agora! Esse aí é o número 100? Não! Esse é o número 60! E o Blaze precisa de ainda mais massa! Olha! São os trabalhadores da construção! Ei, Blaze! Soube que precisa de uma mão! É! Espera, Blaze! Parecem ser... os gorilas! Eles também vão ajudar! Obrigado, gorilas! Vamos ver qual é a minha massa agora! Esse é o número 100? Sim! Eu tenho 100 toneladas! Segurem-se, pessoal! É hora de quebrar! É! Muito bom, Blaze! Obrigado pela ajuda, pessoal! Blaze, olha! É a fumaça do incêndio! Temos que levar essa água para os bombeiros e depressa! Vai, Blaze! Vai, Blaze! Uh-oh! Eu estou sem água! Eu também! Eu também! Mas olha quem chegou! É a carreta Blaze! Soltando a água! Uhul! Ele conseguiu! Apagamos o fogo! Obrigada, Blaze e AJ! Não teríamos apagado aquele incêndio sem vocês! Ah, não por isso, bombeiros! Lembre-se! Sempre que precisar de algo importante, já sabe quem chamar. Carreta Blaze! Super Rodas!
poder da força! Legal! Viva! O Super Blaze nos salvou! Mas eu não entendo. Como é que você tá levantando rodas gigantes e dobrando peças de metal? Minhas super rodas me dão o poder da força. Então agora eu posso usar muita força. Problema. Super Blaze, olha! Problema. Aquele robô problemático acabou de morder a montanha-russa. E o carrinho está indo em direção ao buraco. Calotas! Temos que consertar a montanha-russa e rápido! Super Rodas! Para consertar a montanha-russa, precisamos de uma peça como essa forma. Depressa, Blaze! Use seu poder da força para dobrar aquele pedaço de metal. Esse pedaço de metal tem a mesma forma do buraco? Tem! Você consertou! Ele acabou de comer mais um pedaço da montanha russa! É melhor consertar isso rápido! Super Rodas ao resgate! Esta é a mesma forma? Depressa, Blaze! Esta é a mesma forma? É! O Super Blaze nos salvou! Agora só resta uma coisa a fazer! Problemas. E aí, robô problema, tudo bem? Problema? Seus dias de causar problemas acabaram! Você vai voltar pro espaço sideral! Problema! Problema. O robô problemático está bem ali. E ele está indo em direção do Esmagador e do Pickles. Uau, Esmagador! Você fez esse bolo pra nós? Com certeza, Pickles. É um bolo perfeito pra um dia perfeito. O tipo de dia em que nada mais pode dar errado. Problema! O bolo ser arremessado por um robô gigante! Para pegar esse bolo, temos que acelerar uma velocidade de 10. Conte até 10 comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Peguei! Meu bolo! Viva! Obrigado, Super Blaze! Agora vamos cuidar desse último robô problemático de uma vez por todas. Problema. Esses robôs nunca mais causarão problemas em Exo City. Problema. Ah, valeu, amigos! Sempre que alguém precisar de ajuda, pode sempre contar com a gente! É isso aí, porque temos... Super Rodas! Alice,
Conseguiu? O que eu disse pra você, Renazinha? Tudo o que temos que fazer agora é seguir a estrada das bengalinhas. Esmagador! Cuidado! Oh, é uma tempestade de bolas de neve! Mas que bolas de neve grandes! Acho que nunca vamos chegar à oficina do Papai Noel. Oh, não desista, Renazinha. Eu disse que eu ia te levar até o Papai Noel e eu vou te levar até o Papai Noel. Ótimo! E o que vamos fazer? Blaze, o que a gente vai fazer? Eu já sei! Podemos esmagar essas bolas de neve gigantes com isso! Bengalinha! Vamos, esmagador! Pegue uma bengalinha e vamos esmagar! Ah, é! Cuidado! Seis bolas de neve vindo pra cá! Blaze, já que estamos em dois, vamos esmagar duas bolas de neve de cada vez. Boa ideia, esmagador! Conte de dois em dois com a gente. Repita depois de mim. Dois... Quatro... Seis! Isso foi incrível! Aí vem mais oito bolas de neve! Nos ajude a esmagar duas bolas de neve de cada vez! Conte de dois em dois com a gente! Dois... Quatro... Seis... Oito! Legal! Estamos conseguindo, Renazinha! Quase passamos a tempestade! Cuidado, esmagador! Parecem 10 bolas de neve! Nos ajude a esmagá-las! Conte de dois em dois com a gente! Dois... Quatro... Seis... Oito... 10! Conseguimos, esmagador! Passamos pela tempestade de bolas de neve! Legal! Viu, Renazinha? Eu disse! Chegamos na oficina do Papai Noel antes do... Natal! Temos que nos apressar! O sino de Natal toca quando é hora do Papai Noel entregar os presentes! Parece que vamos precisar de uma super velocidade! Para nos dar uma super velocidade, diga vai, Blaze! Vai, Blaze! Bom, Renas, é melhor irmos. Eles voltaram! Feliz Natal, meus amigos! Feliz Natal, Papai Noel! Oi, Papai Noel, antes de você sair, tem alguém que eu quero que você conheça. Mas é claro! Olá, Renazinha! Papai Noel, você acha que eu posso ajudar a puxar o seu trenó? Mas é claro que pode! Bem-vinda à equipe! Eba! Você ouviu isso, esmagador? Graças a você, eu vou estar no time de trenós do Papai Noel. Você é o Monster Machine mais gentil que eu conheço. O que me dizem de todos entregarmos os presentes este ano? Vamos nessa! São os Monster Machine celebrando o Natal que já chegou. Vamos todos comemorando. Nossa árvore se iluminou, os pistões girando, motor roncando e marcas de